Está com fome? Chegou a hora da merenda! Parece ser delicioso e eu tô com muita fome. Yummy. Eu preciso comer isso. Ups, caiu. É leite condensado. Mas como isso aqui foi parar aqui? Hã? Olha o meu sorriso. Moranguinho com leite condensado fica uma delícia. Yummy. Que delícia, sorvete de manga. Yummy. Esqueci o suco. Vou lá pegar. Ah, que pena. Meu picolé acabou. Já sei. Vou pegar mais um lanchinho. Cereal radical. Yummy. Esse biscoito me deu uma sede. Yummy. Oh. Ah, que delícia. Outro lanche. Dessa vez foi por pouco. Tive uma ideia. Lanchinho e pimenta. tem mais lanchinho ali. Vou pegar. Bananinha, yummy. Ah, tô pegando fogo. Ah, tem pimenta, tem pimenta. Ai, eu preciso de água. Ha ha ha.
minha boneca, vou brincar. Sua roupa, vou trocar. O cabelinho, pentear. Vou pegar o seu carrinho e uma volta vamos dar. Vem cá, nós vamos passear. Boneca, vou brincar. Comidinha, vou te dar. E o dentinho, escovar. Vou te pôr no meu colinho pra uma música cantar. Lá, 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 lá. Com a minha boneca quero estar. No almoço, no jantar, até na hora de estudar. Vou te dar um presentinho que eu sei que vai gostar. Brincar, brincar, brincar até cansar. Brincar, brincar com a minha boneca. Quero estar todo dia da semana, de manhã até eu deitar. Minha boneca é tão linda que pra sempre eu vou te amar. Brincar, brincar, brincar até cansar. Brincar, brincar com a minha boneca, quero estar. Eu seguro suas mãozinhas e te ensino a andar. Te protejo com carinho e do seu lado quero estar. Boa noite, minha filhinha, está na hora de nanar. Minha boneca é tão linda que pra sempre eu vou te amar. Boa noite, minha filhinha, está na hora.